pelo Real Madrid, mais um levantamento, Sérgio Ramos tentou puxar, ah, chance, Madrid. You see, Dione Villalba has checked in, there is, Gareth Bale, flicked on by Bale, denied by Freixenet, but the rebound. Cristiano Ronaldo puxou, boa bola para Isco, sobrou, Mayoral! Ashraf measures up, delivered into the six, Borja! Você, Lucas, para dentro da área, olha o gol! Vem bola cruzada para a área. Gol!